Imagine que você está com mais fome hoje do que já estava nos últimos meses juntos e a sua única opção de alimento dentro de casa é um enlatado. Você lembra que ele está há alguns meses no seu armário e que a lata está levemente inchada, mas quando você abre, nada está com cheiro ruim? Você consome o alimento e algumas horas depois começa a passar mal. Os seus órgãos estão parando de funcionar e se você não tiver atendimento médico em 5 minutos irá morrer. E essa é apenas uma das formas de você se intoxicar com venenos. No vídeo de hoje, você irá conhecer um pouco mais sobre diversos tipos de venenos e um deles pode te matar com apenas 0,000,000,002 gramas, ou uma quantidade tão baixa que é praticamente imperceptível. Mercúrio. Você com certeza já leu ou assistiu Alice no País das Maravilhas e teve a oportunidade de conhecer o Chapeleiro Maluco, provavelmente o personagem mais louco e desorientado das histórias. Mas você sabia que ele não foi uma criação do Lewis Carroll? No século XIX era comum que os chapeleiros passassem por um estado de loucura, visto que o material usado na fabricação dos chapéus, ou seja, o feltro, tinha como base de produção o mercúrio, um metal extremamente tóxico. Ao longo da sua inalação, ele provoca demências, tremores, problemas de coordenação, alucinações e distorção da memória. Levando em consideração os principais sintomas causados por esta intoxicação, fica fácil identificar o porquê eles eram chamados de chapeleiros malucos. O mercúrio era tão utilizado na produção de chapéus e também na cura de enfermidades que a sua proibição aconteceu apenas no ano de 1898, quase na entrada para o século XX. O metal é tão prejudicial à saúde que na Inglaterra chegaram a utilizar o ditado "louco como um chapeleiro". Apesar de parecer extremamente agressivo, o mercúrio não é nem de longe o veneno mais tóxico que temos disponível na Terra. Cianeto. Nas histórias de James Bond, era comum que os agentes do FBI fizessem o uso do cianeto, ou ácido cianídrico, para destruir os seus inimigos. O veneno é realmente um dos mais mortais e pode ser encontrado em coisas comuns do nosso dia a dia, como frutas. O cianeto pode ser encontrado em sementes de cereja, pêssegos e damasco. E para ter uma ideia da sua ação, basta que uma criança engula 5 ou 6 caroços acidentalmente, que será o suficiente para sua morte. Não possui cheiro e nem gosto, e uma dose de apenas 0,12 gramas seria capaz de derrubar um homem adulto, paralisando seu sistema respiratório e deixando que o sangue receba oxigênio. O que muitas pessoas não sabem é que o antídoto para o cianeto de potássio é a glicose, ou seja, o açúcar. Por isso, se você tiver qualquer suspeita de alguém, ande sempre com um cubo de açúcar por perto. Toxina botulínica. Os enlatados e ultraprocessados possuem uma maior concentração de toxina e são um verdadeiro perigo para a nossa saúde. Mas esse não é o único local onde ela está presente. Quem está procurando suavizar as suas linhas de expressão vai precisar passar por uma injeção da toxina, já que o Botox nada mais é do que uma abreviação para botulínica. Contudo, não há com que se preocupar, pois em um período de 20 anos, apenas 28 pessoas tiveram complicações com Botox. Tedrodotoxina. Quem não adora uma comida japonesa que atire a primeira pedra? Essa iguaria culinária, apesar de deliciosa, pode apresentar um risco gigantesco para a nossa saúde, pois muitos restaurantes usam o baiacu como a base da sua receita e esse peixe possui uma toxina gigantesca. O pior de tudo é a sua forma de ação, que não deixa o atingido descansar em paz. Em primeiro lugar, você irá sentir cãibras por todo o corpo, ou seja, espasmos musculares extremamente dolorosos. Depois, o seu sistema respiratório deixará de funcionar e você morre sem conseguir respirar. Os chefes de restaurantes japoneses estudam durante anos para conseguir preparar o baiacu e ainda assim, todos os anos encontram-se em casos de intoxicação com a tedrodotoxina, que infelizmente não possui nenhum antídoto. Batracotoxina.
A próxima toxina se encontra aqui mesmo, no Brasil, e pode ser encontrada em um animal bem pequeno que vive na floresta amazônica. O sapo dardo-dourado secreta essa substância na sua pele, e em hipótese alguma você deve pensar em tocar nesse animal. Este animal é chamado de sapo dardo-dourado porque os nativos da floresta esfregam a ponta da sua lança ou da sua flecha na pele do sapo, pegando todas as toxinas. Desta forma, eles conseguem uma morte mais rápida das suas presas. Acontece que a betacotoxina provoca uma paralisia instantânea no coração, e isso depende de onde a flecha atingiu. O veneno se espalha rapidamente pela corrente sanguínea e te mata em poucos segundos. Para você ter uma ideia, animais menores como um javali podem ser mortos em apenas um segundo depois de serem atingidos com uma flecha impregnada com a toxina. Por isso, ela é tão perigosa de ser usada e merece uma atenção especial. Chumbo. Mas você não precisa ir até a Amazônia para se intoxicar com produtos químicos. Basta decidir pintar a sua casa com uma tinta contendo chumbo e pronto. Você estará com falta de ar em poucos minutos. A adição de chumbo em tintas era mais comum entre os anos de 1950 e 1970. Contudo, apenas no ano de 2017 foram registrados mais de 1 milhão de casos por envenenamento por chumbo, mostrando que esse é um problema que não ficou no passado. Nos dias atuais, apenas 73 nações abandonaram o uso de chumbo em suas tintas. Mas em países como a Rússia, por exemplo, ainda encontramos cerca de 2/3 da produção de tintas com a adição do metal. O pior de tudo isso é que o chumbo possui um cheiro adocicado, o que instiga crianças a lamberem brinquedos e paredes com frequência. A intoxicação por este metal pode deixar as pessoas em coma por vários meses, além de provocar convulsões constantes e, obviamente, levar à morte, como já comentamos. Por isso, sempre analise as tintas que você estará comprando para a sua casa. Então, esse foi o vídeo de hoje. Espero que tenham gostado e, é claro, não se esqueça de se inscrever no canal, deixar o seu like e compartilhar esse vídeo com seus amigos. Até a próxima, galera, aqui do canal Universo Oculto!